dia, gente, tudo bom? Começa o vlog como? Toda bagaçada, cansada. E ainda tem tanta coisa pra fazer. Mal começou meu dia. Nossa, tô muito cansada. E o que falta fazer? Tudo, tudo. Porque a única coisa que eu fiz no meu dia hoje foi treinar e editar o vídeo. Então é isso que a gente vai fazer agora: tirar essas roupas que já estão secas e passar o aspirador na casa e passar pano também. Que à tarde eu quero ir lá na Axe comprar o resto das coisas que faltam, tipo calcinha, que preciso levar mais, cueca também pro Vinícius. Preciso comprar uma linha branca para poder costurar esse vestido aqui, que eu quero levar ele também. E a gente foi passar esse vestido aqui, ó. Eu não queimei o querido atrás e rasgou. Eu dei uma costurada, vamos ver, não sei se eu vou levar ele, porque ele é um tecido meio quente e pros lugares que eu queria usar ele. Vai estar tá assim, muito quente, muito quente. Então, eu nem sei se eu vou levar ele. Costurou bem aqui atrás, ó. Deu pra ver? E ficou assim. E eu não consegui desamassar. E eu falei pra vocês, né, que eu entrei lá na foto e o vestido tá esticadinho. Mas aí eu lavei com água quente, apesar que eu vi aqui na etiqueta fala que pode lavar com água até 30 graus. E eu lavei com água a 30 graus. Na verdade, aqui na etiqueta fala que pode até secar na secadora, ó. Tá vendo? É isso. Vamos ver se eu vou conseguir recuperar esse vestido que eu nem usei. Mas aí eu quero levar esse daqui, ó. Que ele não amassa perfeito. Mas aqui na alça ele tá rasgado. Deu uma descosturadinha aqui. Aí é só fazer um pontinho e tá tudo certo. É isso, preciso levar. Eu quero levar esse branco também. Vou passar ele pra colocar na mala. E é isso, chega de enrolar. Agora são 11h20. Eu já tenho que preparar o almoço. Mas partiu. Chega de falar que senão eu não vou fazer nada. Nem mostrei pra vocês o resultado final, mas macarrão com almôndegas, ficou muito gostoso. Aí agora o senhor Rames está trabalhando. Aqui está ele, levantei todas as coisas aqui e depois eu vou colocar ele lá no quarto. Ai, só já tô moreno, quer dizer, eu já comecei esse vlog moreno, né? Hoje eu acordei com uma dor da nuca, na verdade já tem uns dias já que eu tô com dor da nuca, eu achei que era da academia. E aí, se o nosso medidor aqui de pressão estiver certo, nosso aparelhinho, minha pressão tá um pouco alta, 13 por 5. E normalmente minha pressão ela é baixa, ela é 10, 11. E aí sempre começa a doer aqui, ó. As duas vezes, três na verdade, né? Uma quando eu cheguei da academia, uma quando eu acordei, uma quando eu cheguei da academia, a outra quando eu tinha acabado de agitar o vídeo, eu comecei a sentir dor aqui, eu achei que era muscular, mas aí eu pedi a pressão, tava alta. Mas amanhã tem um médico. Minha médica lá de família tem uma lista pra poder pedir pra ela. Nossa, vou até começar já a colocar em francês, porque até em português eu tô perdida do que eu quero pedir pra ela. Então, é isso. E aí, o que eu ia falar? Ah, não sei se eu vou na Axon hoje, eu deixo pra ir amanhã.
Que o foco hoje é limpar a casa e amanhã também eu quero fazer um spa day. Preciso colorir os pelos de novo, que já tá começando a ficar escuro da raiz. E a gente vai ficar 15 dias lá, né? 15, 16 dias. E quero fazer as unhas também. Inclusive, eu cortei tudo curtinha ontem, ó. Umas tava grande, outras pequenas. Fui lá, cortei tudo curtinha. E fazer uma hidratação nesse cabelo. É isso, vocês vão acompanhar um pouquinho disso também. Não sei se vai ser nesse vlog. Provavelmente vou fazer um vídeo separado. Mas na Axon, a gente vai juntas nesse vídeo aqui. Jure por Deus que você vai dizer a verdade. Nós sabemos que esse homem é pecador. I'll be yours if you let me. Let me hold you tight. But I don't know if you let me in. Yeah. I know you had your heart broken. Dei uma dica pra vocês lá no Instagram de migas que gostam de limpar a casa, ouvir no podcast, enfim. E não é a pessoa que gosta de ler, que sempre começa a ler alguma coisa e para. Eu sou essa, entendeu? O Vinícius, desde o começo do ano, ele tá no objetivo de ler a Bíblia toda, né? Na verdade, ele já leu toda. E agora ele tá lendo uns capítulos específicos pra nossa viagem. Ah, eu joguei no Spotify, João. E aqui quem narra ainda é o Cid Moreira, que ele tem um puta vozeirão, né? Já tô acabando já, falta uma hora, são 3 horas. O livro inteiro de João tá muito legal, muito legal. Parece uma historinha fictícia, sabe? Cara, é muito legal, eu tô amando. Mas queria mostrar pra vocês. Falei pra vocês, né? Desde cedo tô com uma dor na nuca e agora esse meu ouvido tá com um barulho como se tivesse uma borboleta. E aí eu fui medir 3 vezes, ó. Mandei até pro Vinícius as outras 2 vezes que eu medi a mesma coisa. 14 por 6, cara, tá muito alto. Minha pressão nunca é alta assim, minha pressão é sempre 12, 11, 10. Mas é isso, amanhã eu tenho um médico e a gente já vai descobrir. É isso, ainda falta terminar de limpar aqui, então hoje não vai rolar realmente a Axon. Se dentro de casa eu tô assim, eu abri ali fora, tá mais ainda. Ai, ai, eu acho que eu falei pra vocês que amanhã tem um médico, né? E é bom que a minha pele tá toda detonada, ó. A pereba, ela já saiu, já cicatrizou, só tá essa manchinha que daqui a pouco sai. Mas é bom que eu vou desse jeito, com essa cara pra médica, falar, é, realmente, vamos passar um monte de exame. É isso, já passei pano lá no quarto. Agora vou tirar o aspirador dali, colocar ali no banheiro. Aqui já o aspirador já passou, falta a cozinha e é isso. Falta só passar pano aqui. Meu marido chegou. Baixei tudo. Lá tomei um banho, passou a dor aqui. A gente ali na farmácia mediu minha pressão pra ver se tava aquele ali mesmo, porque essas maquininhas não prestam, né? Mas amanhã já tem um médico, meio-dia, cara. Se tivesse continuado o zumbido no meu ouvido e a dor na nuca, eu iria. Mas é isso. O que que eu... Dia dos namorados, né, amor? Falei, amor, queria comer uma coisa salgada. Pizza de namoro. Aí tem uma massa de pizza aqui que a gente precisa gastar ela, porque senão vai estragar. E aí a gente vai lá comprar uns queijos, um presunto parma, uma rúcula. Vai ser uma pizza mais light, entendeu? Dia dos namorados.
Chegamos, gente. Falei que comer dia dos namorados é mais que justo. Ah, eu já fiz o almoço, então. Vai estragar mesmo? Não. Acho que não, menino. Comprou agora há pouco, recentemente. Poxa, por que tinha? Ah, tá. Por uma semana. Tá meio congelado. Grudou até um pedaço ali. Não é comprar uma pizza quadrada mesmo? Eu comprei, que eu achei que ia fazer umas... Outro chifre. Eu cheguei a fazer salgado, né? E tira do saco aqui? Mena mia, me tomaram, matonino, nino, nada. Nossa, o que você tá fazendo? Não sei o que tem que fazer. Não, eu tava assim já. Ô, mãe, o que aconteceu com a pizza? Vamos ver. Acho que não vai ter que abrir de novo a massa. Não. Nossa, aqui virou duro. Bota aqui, ó. Vamos abrir de novo a massa? Rasgou tudo. Vamos abrir de novo. Pronto, agora pra fazer isso aqui virar uma pizza, o que que tá faltando, amor? Ah, não, amor. Sério? Oxi, é o que faz virar uma pizza. Ah, mas só um pouquinho, mano. Orégano. Pronto, agora virou uma pizza. Quando ela tucha orégano, que ela fala com sabor pizza. Deu ruim? Não sei, a gente vai descobrir depois que a gente tá desinformado. E aqui temos, galera, uma pizza maravilhosa. Ó, ficou belíssima. Vamos cortar. Okay. Cheire. Deixa como cheire. Ai, caralho. No dia seguinte. Bom dia, gente. Bom, agora são 11h30. Já fui pra academia, cheguei a tomar um banho, agora parti ali no médico, minha pressão tá até subindo. E falei pra vocês, né, da última vez, eu tava tão nervosa que minha pressão subiu. Partiu, bora lá. Depois de 2 horas, saí aqui com 1 milhão de... A médica lá até se assustou, cara. E olha a situação da minha pele. Amei que a minha pele tava assim. Porque normalmente quando você marca médico, do nada, tudo que você tava sentindo dor, os negócios... Ah, era pra ter pedido a ciclovir pra ela, cara. Tava bem aqui, ó, pra ela ver. Foi tanta coisa, olha que não é fez lista, hein? Ela ficou até perdida. Nossa, é muita coisa. Vou trocar de novo meu anticoncepcional pra melhorar as espinhas. Só que esse anticoncepcional, ele é pago. Que das espinhas. Vamos ver. Vocês não gostam de comprar remédio nem a pau. Ah, mas concordo, ela, né? Você gastar dinheiro com remédio é triste. Ah, deixa eu achar outro aqui que não tinha. É de graça. Nossa, mas ele não, também não é bom pra espinha. Então, mano, quanto custa? 30 euros pra 3 não, meses. Pra 3 meses, 10 euros, mano. Uhum. Cara, passa aí, a Bruna vai ficar feliz. O importante é a Bruna ficar feliz. Porque olha a situação que ela falou. Você, ah, fica só concentrada aqui, né? É, provavelmente deve ser o ônibus. O que gasta de creme de bichinho. Por que que eu não pedi logo um exame pra ver como tá meus hormônios, né? Que bagulho pra limpar a espinha, fica até bem mais caro. Pois é, então é isso. Aí já vai começar a tomar mês que vem. Mas não vai dar tempo de almoçar agora, eu vou ter que comer um Mac. Que triste, hein, amor? É isso, um monte de remédio. Ela passou Bussonite para o meu nariz. Bussonite é bom, hein, mano? Isso é bom. Eu lembro que o médico, para poder desmamar do Naridrim, ele passou esse, entendeu? Vamos ver. Ela passou também encaminhamento pro otorrino. Eu cheguei em casa. Ai, tem que ir lá da Axon ainda.
Ai, meu Deus. Mas é isso. Não vou ficar focando muito, não. É, gente, a gente chegou lá, tava marcado pra meio-dia. Eu e o Vinícius chegamos lá 15 pra meio-dia. A gente foi atendido meio-dia e 50. Meio-dia e 50. Mas desde quando meu médico saiu, que ela tá no lugar dele. Ela é muito atrasada, cara. Meu Deus do céu. Ela sempre, ai, meu Deus, me desculpa, mil perdões por ter atrasado. Meu almoço só atrasou uma hora só. Tô aqui esperando a coragem aparecer, mas acho que ela não vai vir, não. Eu vou ter que ir sem ela mesmo. Ai. Vamos lá na Axion, rapidão. Acho que eu vou a pé mesmo, uns 15 minutos de casa andando. É qualquer coisa na volta. Se tiver muito calor, eu volto de busão. Então partiu. Já cheguei aqui na Axion, bora comprar cueca, né, pro meu marido. É isso, vou comprar as coisas aqui, chegando em casa eu mostro pra vocês. Vou mostrar isso pra vocês, que a gente tem um modelo de calcinha também. Olha o modelo que é, essa daqui. Chama brasileiras, cara. Adivinha, metade da minha lista não tinha, que palhaçada. Comprei um monte de coisa necessária, desnecessária não, necessárias. Mas não estavam na minha lista. Aproveitar e passar ali no mercado que eu tô caçando, gente. Tô na saga daquele pincel de pintar cabelo, sabe? Pra poder descolorir os pelos. Eu não acho, já procurei no chão, não achei. Procurei no sábado, aqui não achei. Mas ali na frente tem o Leclerc. Vamos ver se tem alguma coisa lá. Se não, vai ser na sacola mesmo. Ai, gente, voltei de lá. Fui no mercado, não tinha o pincel. Voltei pra casa, fui no mercado, do lado, o Monoprix aqui perto de casa. Eu não tinha o pincel, cara, que raiva. Ele foi na farmácia, peguei os medicamentos que a médica indicou. Na casa eu não vou tomar, isso aqui é pra alergia. Eu não tô com alergia. É que eu falei pra ela do meu nariz, e aí ela foi ver como que tá as glândulas aqui do meu nariz. E ela falou, caraca, tá muito vermelha, mas é por conta do Naridrim, né? Não tô sentindo alergia, não vou tomar remédio assim. E aí o Bussonide... Budesonídico, acho que é o mesmo nome do Brasil, né? E o meu novo anticoncepcional, paguei 30 euros, mas ele vem pra 3 meses, então dá 10 euros por mês. E ele é assim. É isso, vamos ver se vai resolver essas espinhas aqui. Ah, e lá na Axe eu comprei nada que era pra poder comprar. esse livro aqui pra poder colocar fotos, memórias, eu não abri ainda, vamos ver como que é por dentro. A Poli tem uma dessa daqui, eu achei tão legal. Vamos ver se vai funcionar pra mim, se eu vou ter paciente ficar usando. Quando se for secar, é de microfibra. Nossa, deu até um... Microfibra. Deixa eu ver se esse aqui também é. É, tá aqui, ó. Microfibra. Nossa, que trava-língua. Pro cabelo não arrebentar muito. Vamos ver, amanhã eu vou testar e já conto pra vocês. Esses lencinhos de limpeza. Comprei também um termômetro que tava na promoção, acho que 2 euros. Tomara que funcione, né? Mais frisilinha pro cabelo. Cueca pro senhor Vinícius. Calcinha para mim. O que é isso aqui? Ah, isso aqui eu vou levar pro Vinícius. Eu vou levar o meu, né? Aí a viagem fica cansativa. Isso aqui se coloca dentro da bolsa e enche pro pescoço. E por último, um protetor solar labial. Aparecendo aqui só pra encerrar o vlog. Porque ontem a gente começou a assistir uma série. Eu acho que eu cheguei a comentar com vocês aqui. Eu fui só lá no Instagram. Uma série bíblica, chama The Chosen. The Chosen? Gente, linda. Os episódios, eu tô chorando, cara. É muito linda. Aí a gente tá na segunda temporada. Tem na Netflix só a primeira temporada. E aí eles têm um aplicativo que você não precisa pagar nada. Você pode fazer doação, se você quiser, pra eles. Mas aí você pode baixar o aplicativo tanto no celular quanto na TV. A gente não conseguiu baixar na TV. No celular chama The Chosen ou Angel Studios. No meu celular diz The Chosen mesmo. Cara, lindo, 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 lindo. Mas eu consegui emparear o celular com a TV só com um aplicativo do celular. Daí deu certo, a gente pôr a TV, lindo. É isso. Eu vou encerrar esse vlog por aqui. Hoje é dia que eu tenho que fazer o quê? Espadeia, arrumar a mala. Ontem eu costurei aqui essa parte de cima do vestido. Aqui, ó. E é isso. Agora que eu vi que o celular tá todo cedo. Eu falei por 1 minuto com vocês. Parabéns, Bruna, nota 0. Então, espero que você tenha gostado do vlog. Não esqueça de clicar em gostei e se inscrever no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.